Está tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. E estamos mais um sábado à porta, né? Mais um fim de semana. Essas semanas passam depressa. A gente às vezes quer passo mais devagar para a gente ir acabando certas coisas para ver se dá tempo para empatar de um lado para o outro, de uma semana para a outra. Mas a gente quando dá por si, já a semana acabei. Não teve nenhuma volta, teve pagar o meu pão, o nosso pão que a gente come, né? Da padeira. Deve-se comprar um tubozinho de cola super trouxa para colar o tripé que aí se agrava, aquela borrachinha que suporta o telemóvel, descolou. Mas ela está um bocadinho meio mordida e acho que, eu não sei, ver se está com certo. Se não está com certo, depois é de ver o que é que vai fazer. Bom, vamos tomar aqui um cafezinho primeiro, aqui à nossa saúde, à saúde de todos. Falta um quarto para as 8 da manhã. Uma noite terrível de calor, intimidade de noite, de dia, é uma coisa séria. Vou filmar uma coisa pela rua. Eu vou ali primeiro para a casa de minha irmã, que eu preciso de ir lá falar com ele. Depois eu de gravar uma coisinha ali pela Rua da Santana. Até a igreja ou coisa assim, até o possível que eu puder gravar, e gravo. Nem quero ver se vê-me desviado de sol, não está ainda sol assim, coisa, mas de repente um dia pode fazer sol e um de um dia inesquecível, outra vez. A partir daqui vi ontem, eu vi nas notícias, hoje era para 27. Mas esta montanha só para dizer que é 25 e ontem estava a 35, em Ponta Delgada. Mas ontem falei ontem, já é bastante calor. Pronto, o cafezinho já se foi. E até mão me ver. Vocês que fiquem a guardar aí a minha caminhada. Na volta para casa, pronto, eu não gravo assim mais nada. Mas, depois de chegar à casa, eu vou mostrar as coisinhas que a Isa se esqueceu ontem. Aquela foi ontem, mas a Rosalita estava às compras. E fui terminar para outro lado, mas o Fernando, fiz o vídeo, mas apaguei-lhe assim que era como eu falei hoje. Pronto. Então, fiquem aguardando aí, quando eu chegar a casa, eu mostro. Então já estou aqui na Rua de Santana, que eu vejo já para o meu destino. Eu passei aqui na casa de minha irmã. Ainda é cedo. Agora é que é 8:15 da manhã. Por isso que nós estávamos assim muita gente nas ruas. Ah, de vez em quando passa um carro, já sei. Deixa lá. É fim de semana. Mas dito a pouco, isso está cheio de gente por aí. Muitos vão aproveitar para fazer assim as suas saídas, não é? O tempo está mais sombrio. E ali pela ribeira, mas a erva está grande e sabe que o serão da noite
para não estar a molhar os pés, sem aquelas ervas. Depois tem ali certas ervas que deixam umas sementes agarradas nas pernas, estão como uma cola. Eu venho por aqui. Ali era mais depressa para chegar ao Rossio, mas eu vou ter que ir primeiro aqui à Rua da República. Mas está bom o que eu vou fazer, não. Não demora tanto nenhum. Isto agora ficou bonito aqui, viu? Essas duas casas que fizeram aqui. Já se vê a igreja daqui. Antes tinha aqui umas árvores. Não deixava ver nada. Agora está muito melhor. Eu acho que pus um pé ali em cima de uma gama. Ela vai acabar por sair. Da vez em quando eu vejo esfregando a sapata no chão para ela sair. Eu detesto gamas com decoro assim nos quartos altos. Eu não gosto de nada. Mete-me uma impressão. Mais um fim de semana à porta. Isto é que anda. Deve cortar aqui. E continuando aqui mais um pouco. Ali umas pessoas. Acho que passo chegando aqui à igreja. Se não fosse os cortes, o que é que faço? Uma caminhada em direção direta. Mas às vezes há curtos. A escola de padre António Camilo. E agora vou levar mais um corte aqui, quase dos cafés, porque estão a gente ali a falar. Mais um pouco agora.
Então, meus amigos, minhas amigas, já cheguei a casa. De facto, tem aqui umas coisinhas que ainda se esqueceu. Aí ia buscar um tipo de cola para colar também o tripé que a Isa costuma gravar e também quando a gente toma café, quando faz alguma coisa aqui em casa. Mas o tripé eu vi que não precisava, não tinha assim mais conserto. A boa cheinha de sem matava tudo a safada. E eu comprei este, oh, mas foi baratinho. Isso é mesmo a prioridade para telemóvel. Oh. Está bom o telemóvel ali. Oh. Este é melhor, é outro material e segura melhor. Já não estão aquela borrachinha passeia, já agora estão um parafuso que atarracha de cima para baixo e aperta aquela pregadeira que agarra do telemóvel. E já não é preciso estar fazendo força na mola para baixo e para cima, já não safa. Ou depois eu aí já de misturar o aberto. Oh, 32 kg de açúcar, tão bom que falhei ontem. Quando eles até buscar as coisas que se esqueceu. Aqui uns guardanapos. Milho doce. Oh, 3 latinhas que eu trouxe. E a gente tinha falado aí essa semana. A gente talvez comprasse umas cebolinhas cozidas para comer. Mas o que eu queria não tenho. Tinha, mas era muito miúdo. Oh, e as pimentas cozidas, oh. Salgadas não faltava lá, cozidas é poucas. Oh, é triste. Não tinha no continente, para ali no sol mar, foi onde encontrei. Não falta pimenta no continente, mas é salgadas. E foi isso aqui, ali que desencadeou de lavar o chão, oh. Se dá um cheirinho que console, é da marca Continente. É 37 cêntimos, esse líquido. Foi a primeira coisa que eu fui buscar, que não tinha marcado no papel para não me esquecer. E lembrei-me, fui buscar, foi isso a primeira coisa. Pronto. Fiquem por aí, quando depois ao longo do dia, dá para ser mais alguma coisa. Tá, meus amigos, eu já há tempos, eu não filmo aqui. Às vezes eu gravava certas partes que, assim, do almoço que a Isa preparava, das receitas. E agora convidei-me para mim gravar aqui, pelo menos um minuto, fazer aqui uma apresentaçãozinha aqui do nosso almoço, do nosso sábado. Isto é um pouco assim, coisa, porque eu engasguei-me aqui da garganta, que estava comendo ali um bocado de maçã. Oh, ela preparou aqui. Esse molho de feijão, mas isso é feijão novo. Olha só que maravilha que está aqui. Cenoura miudinha. Oh, feijão novo, chouriço. Manica de massa. Batata. E o que eu trouxe um dá agora, então, nem se fala. Vô. A nossa cebola curtida, que já há bastante tempo. Há bastantes meses que a gente não come. Até comprei isso que era para a gente comer com chás, mas hoje. Os chicharrões era tamanho desse dedinho assim, muito pequeno, já não trouxe. E estava baratíssimo, estava 1,29€. Só que eu não gosto de peixe assim, eu gosto de peixe maior. A pimenta cozida, olha que maravilha que está aqui. Pãozinho caseiro, como é que tinha a dação todos os sábados à gente, um pãozinho. E a nossa salada aqui, né? Tomate, alface, limão, pepino. Estamos ali a nossa aguinha de limão. Estamos aqui o sonho para as crianças. A gente está a vir em casa, mas é vinho de comida. É vinho para temperar. É vinho para temperar. Este vinho é bom de beber. Aqui em Beba disse que eu já vi gente a beber desse vinho. Que este vinho não é assim dos piores. Oh, mas a gente compra é para temperar. Pronto. A gente agora vai almoçar. Eu desejo um bom almoço para todos. Uma continuação de um último sábado. Tá, meus amigos e minhas amigas. Vocês querem tomar aqui um cafezinho para já? Se querem tomar um cafezinho, aproveite a ocasião para tomar aqui um cafezinho para já. Maravilha. É isso, meus amigos. Não está sendo o nosso sábado para aí.
O nosso quase. Fazendo algumas coisinhas. Ai, as donas de casa que estão sempre em casa sabem como é. Tomando agora aqui um cafezinho. Olhando aqui o tempo, me dava se realmente a gente vá ter o que falei. Se não, é isso. Umidade. Exato. Vocês também para aí têm, umidade com a luz. O que se cuida de verão, essas coisas. Não é, minhas amigas? Muito espaciante. Outras em casa. Outras o tempo não deixa. Quando der para sair, o tempo não deixa. É. Quando a gente tem em casa, o tempo está bom lá fora. E é isso. Não passa disso. És capaz de levar alguma surpresa aqui? Minha que não. Não vejo o que é. Se tiver tanto, vou-te sentir a notificação que vai receber. Mas é logo mais tarde. Não é boa. Esta hora não é boa para dar, porque está fazendo isso. É boa mais tarde. Se tiver for bem. Se não for bem, paciência. Mas vamos tentar fazer o possível para ver se realmente vamos conseguir fazer aquilo que a gente quer. Vamos a ver. Se não houver relâmpagos e dragões para apagar a TV, a gente está neto. Mas se vá-se embora a luz, não há neto. Ah, se a luz fosse embora, não há. Mais interessante é a luz. Se houver neto e houver luz, está tudo bem. Mas falhando a neto também e havendo luz, também é a mesma coisa, não se faz não. Já sei que não. Isso é tudo coisas que trabalha tudo com a neto. Se não fosse preciso de internet, ninguém precisava de internet. Hoje em dia não se faz nada sem internet. Nada. Hoje em dia, para tudo é preciso, para os hospitais, supermercados, para certos trabalhos, tanto trabalho que se faz através da internet. Muita gente fala mal do YouTube, muita gente diz, ah, vão fazer vídeos para o YouTube, vão ganhar dinheiro à custa dos outros. Quantas lojas não há online? Lojas de roupas. Então as pessoas que abrem lojas para vender roupa na net, o que é que estão fazendo? Estão para ali, não? Estão vendendo para fazer dinheiro, para fazer lucro. Então, fazer vídeos. Se a gente quer fazer vídeos para o YouTube, se a gente quer vender roupas online, se a gente quer, sei lá, muita coisa, até mesmo o marketplace, que é uma coisa que se vende lá, produtos que a gente já não usa, a gente mete lá para vender. Então a gente, o que é que estão fazendo ali? Estão vendendo, fazer dinheiro. Brincando que não é. Quem é que vai comprar? As outras pessoas. Então, no nosso caso, que a gente trabalha com a internet, mas através do YouTube, as pessoas estão a ver o vídeo. Quem paga as publicidades? As pessoas que estão vendo não estão pagando nada. Não, estão assistindo o vídeo ali, estão pagando a net ao mês, claro. Todos nós pagamos a net ao mês, não é? E se hoje em dia tu trabalha, a televisão é tudo através da net. Mas a gente não está exigindo que as pessoas comprem nada novo. Não, só te vendo, não te vendendo assim. Cafés com leite, miganecas, nem nada. O café que a gente mostra aqui é para a gente beber. Mas muita gente diz, oh, vá trabalhar, oh, faz assim, oh, vocês estão aí, não querem trabalhar. E as pessoas que têm essas coisas? O que é que estão fazendo na net? Estão brincando, né? Não é? Mas pronto, essas pessoas não compreendem que hoje em dia muita gente trabalha através da net. Hoje em dia, quem tem net em casa, se tiver cabecinha,
Até pode abrir empresas. Empresas. É preciso ter tempo para fazer esses sites. Porque isto não é brincadeira. São coisas sérias, não é? Tem isto, toda a coisa tem que ser levada a sério. Claro que tem que se começar. A gente, se não começar, não vai nada. E por isso começou aos pequenos, e muita gente agora vende roupas pelos Facebooks. Quantas vezes já não vi pessoas que me mandem convites Grupos de grupos banda-roupa, de venda de roupas, de pinturas, pinturas, tudo bijutarias, vão no pedir. Facebook. Estão utilizando o quê? Uma rede social. O que é que elas estão fazendo ali? Estão vendendo. Então, vão estar só a falar mal do YouTube? Não convém. É isso. As pessoas têm que se habituar de que isto é o meio que a gente está vivendo hoje em dia. A net. Para tudo. Para registros. Para tudo o que é preciso. Até para casamento. É tudo. Não há nada que não seja através do computador. Em segundo já se faz ter. Centros de saúde. Que então o telemóvel recebe a receita pelo telemóvel. Por isso não há ninguém que se admire com nada a esse nível. Assim, estou falando de redes sociais e de nets. A gente não pode se admirar de nada porque hoje em dia faz-se pela net. Mas ainda há pessoas que mandam. Posso ficar É. uma brincadeira. Que a gente pensa que é só pegar no telemóvel. Vamos gravar. Posso ficar uma brincadeira? Isso vai brincar também, prático. Isso é preciso ter muita responsabilidade também, porque a gente mostra a nossa vida, a gente mostra a nossa cara, a gente mostra a nossa casa, a gente mostra muitas coisas que a gente compra. Isso é A vida como um real, diário, é a só vida um real. diário, sabem? Eu até tive aí há uns tempos atrás para fazer. Até o nome, logo de princípio, quando eu fiz o meu canal. O meu canal, eu queria mesmo no fim, era que tivesse chamado, no princípio, diário, sobre alguma coisa, sabem? Porque eu gravo vídeos todos os dias, no meu canal que eu estou a falar. Não é? Eu não tenho, assim, dias de descanso. E é preciso ter cabecinha para estar aqui. Há dias aborrecidos, que não apetece fazer nada assim de gravação, que a gente toma uns aborrecidos com alguma coisa, sei lá, não é preciso acontecer alguma Às coisa para vezes estar não corre bem da aborrecida, maneira que a gente ou quer. dores de cabeça, ou sei lá, uma noite mal dormida. Eu agora vou ter uma maratona, porque eu quero mesmo para mim começar a gravar logo de manhã, porque isto é a minha casa, meus irmãos vão aqui. E depois eles não têm hora. Eu já lhes disse que eu gravava, mas eles pronto vêm e eu tenho que gravar a leitura logo de manhã. Porque se for da parte da tarde há barulhos e assim eu prefiro gravar logo de manhã. Mas e se quisesse, eu não fazia nada disso. Mas eu faço também com gosto e sei que as pessoas gostem muito de ver essas leituras. E isso faz-nos muito bem. Mas acho que como tudo na vida, se a gente quer alguma coisa, a gente tem que fazer Tem que batalhar sacrifícios, por ela. a gente tem que fazer. Nada nos cai assim de mão beijada, não é? Vocês aí, para ir trabalhar de inverno, têm que passar por cima de si, no caso, seja o estado de vocês, de onde morem, que caia neve, seja, vão correr ali, o carro pode escorregar, não. No travar é um risco, é um sacrifício que vocês fazem. Vocês têm que ir trabalhar, não é? Então é como toda a gente na vida. Se procura uma coisinha para fazer, é para ter alguma coisinha, não é? Como toda a gente. Acho que toda a gente faz o que é possível para a sua família. Toda a gente tem um direito. É, Mas isso, meus mais amigos, no que fala-se. minhas amigas, nenhuma resposta nem mandato daquela carta Verdade. dos Correios,
Já falei também no meu vídeo outra vez. Já estive a verificar os comentários que foi dito. Se fosse alguma senhora que visse aqui o vídeo, ou o meu da Isa, que comentasse para trás, para dizer, não dizer assim, foi eu que mandei. É só por causa da identificação que está lá dentro. É que a pessoa vai perder dinheiro, se realmente for dela. E vá para trás. Eu não sei o que é. Se for carta, se fosse só carta, não era preciso dizer que estava lá dentro. Não, carta não, nem vá para a família. É alguma encomenda, alguma coisa. Alguma pequena encomenda, algum envelope ou coisa assim, que foi para a alfândega, porque não tem a identificação por fora, o que é que vai lá dentro. Se tivesse ou vão roupa, ou vão utensílios de cozinha, ou coisa assim, se metesse por fora, não ia para a alfândega. Ou se fosse para a alfândega, a gente, por aquelas palavras que estava ali, tirar, levantava daqui do computador. Eu não sei como é que o correio lá, de lá deixei passar uma encomenda sem descrição, sim, a descrição do que é que tinha lá dentro. Não sei. A gente já recebeu encomendas aqui sem descrições, mas uma carrinha particular vinha trazer aqui há pouco. Uhum. Não sei, o sistema não é que trabalha de lado para lado, de país para país, eu não sei como é que trabalha. Eu só sei que o meu vídeo tinha 23 minutos ontem, um vídeo de 23 minutos, só virei 9. Porque a gente tem aqui as estatísticas que eu já mostrei uma vez. E achei estranho, só teve uma senhora, uma amiga minha, que eu costumo falar com ela muito pelo Messenger, que falou comigo no Messenger. Só essa senhora que falou comigo. De resto, militar pessoas virem e ninguém falou na carta até. Ninguém disse, oh, minha não é. Olha, não fui bem. Olha, quem será? Ninguém. Ou essa pessoa mandou e não quer... Não, mas mesmo as outras pessoas que vissem o vídeo pedindo dizer, oh, não foi minha, oh, não sei de quem será, ninguém tocou no assunto, ninguém. Então foi duas outras pessoas que me disseram a mim, oh, essa senhora assim, não estava nos vídeos, se mandou, ela se visse da maneira que falaram, dizia alguma coisa. Dizia alguma coisa para trás, embora que não soubesse o Facebook, ou coisa. Dizia nos comentários. Dizia nos comentários, oh, foi eu, o meu nome tal, assim, assim, podes-me dar o teu Facebook, ou entre o meu mas Facebook. Mas não é preciso ser amiga para mandar mensagem. Não é preciso, não é preciso, até através só por mensagens mandas. É? Não preciso ser amigos. Ou a pessoa não quer ser identificada, não sei, não posso dizer. Não, tem o nome dela. Tem o nome não dela. Tem, é o conteúdo. É o conteúdo. Eu não posso fazer o desalfandegamento aqui. Porque não tenho os dados, farta-me. O que é que vê? Porque eu espelho, o que é que vê? Quanto foi que a pessoa pagou? A morada da pessoa? Para mim, meter aqui nos dados. Porque senão eu não consigo levantar. E aí, depois está isso feito, é quando eu tenho vontade de dar assim, depois disse, deixando de fazer esse preenchimento, vi online, o correio verifica. E a cabo de uns dias eles vão trazer, pode levar 8 dias, pode levar 4 dias, ou 3, ou 4 ou 5. Até pode levar 17 dias. Já tive aqui uma encomenda que levei 17 dias, mas eu fiz o, escrevi para o site do CTT, porque tinha os dados todos, agora assim não consigo. Paciência. A senhora é que fica a perder porque ela pagou o dinheiro e as coisas para pôr lá dentro. Se foi alguma coisa assim comprada, vá para trás, ela recebe na mão, se chegar e para trás. Muitas pessoas já me disseram também aí nos comentários que há 10 anos, pelo menos uma pessoa disse-me há 10 anos que mandei uma coisa para um irmão seu, nem foi para a irmã, nem foi para as suas mãos para trás. Para a América ou para o Canadá, não sei onde é que essa senhora mora. Onde é que isso foi? Há algum problema aqui, não é? Vai ficar 10 anos fechados junto do correio. Eu acho que não. Mas... Essas encomendas, quando não chegam às mãos das pessoas, foram pessoas que pegaram. É... Não pode ficar em correio em CTT alguém. Não pode ficar nos correios de nada muito tempo. Porque está ali a morada. Automaticamente, tanto faz aqui
como no continente, como no Canadá ou na América, ou outro país qualquer, eu acho que o diretor ou o chefe que trabalha ali nos Correios, que vá ver, que tem, faz, escreve tudo nas cargas e descargas, se tiver ali um embrulho, acabo de muito tempo, vá saber aquilo para que é, aquilo que está fazendo ali. É impossível não darem conta. E eles. As pessoas que peguem. É o só. O Correio precisa de ganhar dinheiro também para pagar os funcionários. Eles querem, quanto mais pressa aquilo for despachado, eles recebem também os seus dinheiros para poder pagar os funcionários e aquelas firmas também que põem as coisas para lá. Né? Eu posso ver que é assim, se não for assim. Eu acho muito esquisito, é como a gente, se a gente tivesse uma carta que não fosse nossa, que viesse para os nossos correios. Por exemplo, eu chamo, eu tenho o nome que eu tenho, não é? Ana Isabel. E viesse-me uma carta para mim, com o nome da rua, que o número da porta é diferente, e que viesse com um nome qualquer, e via que não era mim, o que é que ia fazer com aquilo? Ia levar a pessoa, não é? Entregava no correio dela, não ia ficar com uma carta que não era minha. Agora, para que é que os correios querem embrulhos, encomendas, ali parado, mais do que o tempo de vida que devia estar ali? É porque a pessoa leva para casa. É porque tem alguém que trabalha, que não é uma pessoa 100% segura, e desvia aquilo para casa. Não há outra explicação. Não. Isso pode desaparecer. Alguma coisa se passou. As encomendas não têm pernas nem asas para voar. Se for num aeroporto, só que passar com aquilo para fora, o pessoal do aeroporto é visto nas televisões, não guarda. E tem que sair da mesma forma contra ele. Pode sair já com outra roupa, se isso é roupa de trabalho. Mas tem que ser revistado, igual como seja uma pessoa que vai embarcar. Não sei como é. Eu acho que é a pessoa que manda para cá. As pessoas que mandam para cá alguma coisa, pelo menos faça uma fotocópia, ou se tiver com preservativo de ti, levou o correio. Tem que levar aqui. A cabo de 10 meses, ou a cabo de um mês, se a outra pessoa, se a encomenda não chegar cá, ao sítio, a pessoa tendo o comprovativo, como pagou e entregou, o correio dali, daquele sítio, tem que dar contas. Então, que sabe, vá dizer, vai dar tudo no comprovativo. Tem que dar contas. Não deixa aquilo para ninguém mais seguir. Tem que perguntar aos funcionários quem é que estava naquela hora que a senhora foi lá entregar, porque está lá as horas marcadas, o registro da hora. Porque é que a encomenda desaparecer? Tem que ser apurado onde é. Como é que as coisas ficam desviadas? Agora, se chegar lá e a emissora dos correios vir no computador assim, ó, está em tal sítio, Ponta Delgada. Se a encomenda foi enviada para outra pessoa, pelo menos no Messenger, tire a foto e mande. A gente que começa, vai a Ponta Delgada, ok? Mostra a foto com o papel ali escrito como foi enviado. Existe o dia, a data, tudo. E aí eles têm que dar contas. Caso desapareça daqui, eles têm que dar contas. Porque foi remetido para cá, chegou cá. A partir do momento que chega cá, eles têm que dar contas. Eu não posso me dirigir a balcão ninguém do CTT sem comprovativo de nada. Eles não dão. Porque eles não dão sem provas. Eu já fui com um comprovativo. E uma senhora explicou o que a gente havia de fazer. Até essa senhora começou lá a falar, não sei o quê. E eu só disse, a senhora, a gente tem que encontrar nesse site aqui do CTT. Sim, de princípio. Princípio. Ao se encontrar aqui, nesta loja do CTT, vai aqui assim, vai aqui assim, ela marcou me lá num papel. E eu disse, sim, senhor. E disse o papel para trás. Cheguei a casa, já tivemos aqui a esgravatar naquele site. Mas faltava qualquer coisa ali que não estava batendo certo.
E a encomenda foi para trás. Não houve maneira de recuperar a encomenda. A encomenda foi para trás. Uhum. Estava qualquer coisa ali que não estava direito. E a encomenda foi para trás. Isso não está fácil de mandar nada para ninguém. Não está fácil, meus amigos. É sempre o risco. Sempre o risco. E se coisas pelos correios, paguem muito dinheiro de cachorros. Teve uma senhora, até uma vez, que eu posso até dizer o nome, essa senhora é a nossa subscrita, a senhora Fernanda Rã. A primeira vez que ela mandou-me foi um cachorro, nunca cheguei. O cachorro que veio 3 meses para cá. Tentei fazer o desafondamento aqui, não batia certo. E o cachorro chegou lá. Chegou lá quase 2 meses depois, o cachorro. Já tive várias pessoas que mandaram-me até o papel do. Para mim levantou o barril, um papel. Eu nunca cheguei. E tive em que cheguei, já tinha levantado a encomenda. Cheguei umas e tal depois. Portanto, algo se está a passar aí. E são coisas que nós temos que ver. Porque as pessoas paguem dinheiro nos cachotes, naqueles envelopes. Paguem para pôr coisas lá dentro. E pagam o envio. Paguem o envio, que não é nada barato, daí para cá. Não é barato. Que a vida custa a todos. As coisas dão um caim de sué. Eu estou sendo sincera com vocês também. E para depois as coisas desaparecer. Não é bem assim. A pessoa tem que ter responsabilidades. Como é agora isso? Então as pessoas tirem tempo, tirem dinheiro de seu bolso, mandem as coisinhas para cá com tanto gosto, porque gostem de oferecer, e depois chega cá e os correios, como é? Vão evacuar, Pedro. Isso é uma coisa séria. Isso é uma coisa séria. A gente vai ficar por aqui. O ouvido não ficar assim muito espantoso. Da minha parte, quero desejar um resto de um bom sábado a todos. E um excelente fim de semana, o outro domingo da manhã, né? Hoje e amanhã é fim de semana. Da minha parte, muito obrigado a todos. Um grande abraço para todos. Não se esqueçam de passarmos para nós. Para quem quiser ficar para os nossos vídeos, recebe a notificação. Um jovem açoriano, a Rosalita, aqui é a Isa, que é a Isabel Silva, o nome do canal, e é o meu, logo se dá junto ao canal, se quer dizer, se quer dizer, canal. Da minha parte, muito obrigado, tenham todos uma boa tarde, e até amanhã, se Deus quiser. Minhas amigas, muito obrigado e desculpa que alguma coisa que eu tivesse dito, não se esqueçam de passar no meu canal, Isabel Silva, no qual hoje eu fiz uma receita muito típica aqui, dos Açores, muito gostosa. Não esqueçam de dizer isso. O vídeo de hoje, vocês não vão se arrepender. E pronto, que tenham uma continuação de um bom sábado, uma boa entrada de amanhã e domingo, não é? Pode ser que vocês saiam amanhã e não estejam tempo de ver o vídeo de amanhã, mas pelo menos de vídeo de hoje, olha, aproveitem, porque o inverno está aí quase à porta. Muitos beijinhos e até amanhã, se vocês quiserem. Até amanhã, se vocês quiserem.